cá estamos nós. Já montamos aqui o setup do nosso jogo, né? É, no caso aqui, uma dessas peças aqui de 6 é a peça do Arashka. A gente não sabe qual é, porque a gente embaralhou antes de montar. As outras 3 são outras peças qualquer. E aí, estamos aqui então, a ilha de Ixalan, né? Vamos explorar aqui. Hoje eu vou jogar com o deck de dinossauros. Deck aqui do Império do Sol. Estou aqui na presença do Bira. Fala aí, Bira. Tudo bom? Tudo. Vai jogar de quê? Você? Você vai jogar de... Vou jogar pirata aqui, o nosso amigo malandrão aqui. Mostra pra câmera aí. O piratão do buço. É. Shalom. Fala aí, Shalom. Ué, beleza? Cara. Beleza. Vai jogar de quê? Jogar de vampiro, cara. Jogar de vampiro. Beleza. Isso aí. Vamos lá, vamos jogar, né? Vamos ver aqui se esses decks são bons, né? Por acaso, a gente ainda não sabe. Então a gente vai jogar uma partida de Magic normal aqui, o mesão. Hoje a gente só tá jogando com 3, né? É, teria a presença de mais um, só que... Inclusive eu queria até mandar um grande abraço pro amigo Davidson, que marcou de vir e furou, né? Davidson, vai se ferrar, tá? Sempre tem que ter um furão, né? É. Senão não é dia de Magic. Vamos. Vamos ver quem começa? Tem um 5. 18. 8. Shalo começa. Os vampiros. Mana. Hero Fly 1/1. Duskborn Sky. Isso aí. Será o quê? Fly 1/1. Vira. É, paga 1, vira. O vampiro atacante ganha mais um até o final do turno. E vai. Vou baixar somente um pântano e vou passar a lixo. Aqui é a Jungle Shine. Ah, lembrando, a gente tá esquecendo um negócio aqui. É, é verdade. É, lembrando que uma vez por turno, a qualquer momento que você puder jogar feitiço, você pode explorar uma das áreas aqui. Pra explorar aqui, essa daqui custa 1, pra explorar essa daqui custa 3 e pra explorar essa daqui custa 6. Pra explorar uma região de custo 3, não pode ter nenhuma de custo 1 encostada nela. O mesmo vale pra de 6 aí. É isso, quando eu descer a mana virada aqui, a Jungle Shine, eu não vou poder fazer isso. Então vai. Na verdade, só quem se ferrou com esse esquecimento fui eu, né? É, porque você papo mosca aí. Pagando 2 aqui, pagando 2. Sendo outro vampiro aí. 2/1, lifelink. Evento da noite. Bati aí, Sorin. Tomei 1, ganhei 19. Vai. Ah, achar aqui uma ilha. E vou jogar esse boneco aqui, ó. Wanted Scoundrels. Quando ele morre, faço uma ficha, duas fichas de tesouro pro oponente. Pro oponente? Sim, ele custa 2, 4, 3. Ah, tá, ele custa 2, 4, 3, por isso. Poxa, o bicho é grosseiro. Eu fiquei, eita, deu uma bugada. Tá, é uma floresta e vou explorar aqui, ó. Vou explorar esse bagulhinho aqui. Jungle's Bounty. Evento. Cria uma ficha de Saprófito e ganha 2 de vida. Beleza? Tá aqui pra câmera aqui. Tem a ficha de Saprófito e ganha 2 de vida. Evento, como é evento, ele, depois de que resolve, é descartado. Tem a ficha de Saprófito e passei. O Bruno só pode explorar uma vez por turno. Mana. Mano 3. Fazendo outro vampiro aqui. Dois, e toda vez que ele entra no campo de batalha, o oponente alvo perde 1 de vida e eu ganho 1 de... Ele perde 1 de vida e eu ganho 1 de vida. Perde 1 de vida, entendeu? Tá, 18. Tô batendo com 2/2 lifelink em você, doidão, e com 1 voar em você, Bira. Show. Tomei 2, foi 16. Tá. Eu ganhei 2, foi 22. Bira foi 19. Vai, tá certo. Vamos lá. Sempre que houver alteração nos pontos de vida, fala. É, coisa em voz alta pra facilitar a edição. Tá. Eu vou pro combate. Seja feliz. Vou atacar Shalo aqui, 4-3. Toma 4. Fui a 18 de vida. Na principal 2. Vou fazer aqui Stormfleet. A Aerialist. Aí tem range e entra com marcador de mais um. E okay. Eu vou comprar um.
Eu vou comprar um terreninho desse daqui. On the Mist. Eu ponho uma permanente de custo 3 ou... os 3 ou menos da minha mão no campo de batalha. Caraca, esse aqui é um dos melhores. De custo 1 eventos. Sim, sim. E custou 3 ou menos. Bota em jogo de graça. Vou colocar aqui o Sailor of Minas. Ele entra e eu faço uma ficha de tesouro. É o carinha da capa aí, do piratão do buço. Ih, pode crer. É, todo mundo odeia o Chris. Vai lá. Os piratas aí estão... nervosos. É, a última vez que nós tentamos foi com o Commander, né? Foi mais, o jogo era mais resiliente. Será que ele chega em Orasca? Eu acho difícil. Convite de vida é complicado. A gente vai se matar antes de chegar em Orasca. No comando nem ligava pro Orasca, né? Depois de certo ponto, ninguém precisa, né? 3/2 aqui, o bicho que eu fiz, 3/2, ele tem Rage, toda vez que ele sofre dano eu ganho 2 de vida. Mano, a condição que eu tô, eu vou passar, vai. Pagar 4 aqui. Faz esse vampiro aqui. Deus de bom de vampiro. Isso. Toda vez que chegar na vida, põe marcador mais um nele. Batendo com esses dois aí, você, doidão. 1/1 fly e 2/2 fly. Fly. Derrubou. Também 3, não posso bloquear. Fui a 13 de vida. E passei. Bate. Bate aí, Shaolin. Para aqui. 4/3. Aí eu vou a 20 de vida aqui, ganhei 2 de vida e boto marcando mais um neto. Que máquina! Principal 2. Vou só comprar um tesourinho mesmo aqui. Tesouro não. No evento. Eu crio uma Treasury Token e olho para um espacinho aí. Face down. Tem uma ficha de tesouro, né? Aham. Vai lá. Ok. Aqui. Eu tenho que falar, os terrenos de Ixalan são bonitos, cara. São maneiros, né? Arte, eu também achei maneiro. Tem uns que são feios pra caralho, tipo essa planície aqui, ó. É, mas tem esse, pelo menos as planícies e os pântanos. Pô, essa montanha aqui é show de bola, mano. Deixa eu ver se. Isso aí tem arte alternativa. Isso aí é a Jungle Shrine. Eu sei. É bem mais maneiro que o outro. É. Eu vou pagar um aqui. Vou explorar essa daqui. Aí veio um Plunder de Plunders. A próxima vez que dano de combate fosse ser causado a mim, eu coloco duas fichas de tesouro. Isso aqui é uma quest, né? Ela fica comigo e quando acontecer isso aqui, né? Quando acontecer essa condição aí, eu jogo fora e faço perfil. Tá, agora esse negócio, quando eu explorei isso aqui ficou disponível. Então o que eu posso fazer? Eu pego meu Scout Marker aqui e coloco aqui que eu estou reivindicando este território aqui. Até o próximo turno, ninguém pode explorar isso aí, a não ser eu. Até o meu próximo turno. Tá, vou continuar meu turno aqui, vou pagar 2, vou fazer um Raptor's Companion. Não, Raptor Companion. 3/1 faz nada, então, vou passar. Vou pagar 1 aqui. Deixa eu pular essa aqui. Pô, bem que você falou, as artes estão bem bonitas mesmo, né? Cannons to Port. Dessa vez, se você causar dano de combate ao jogador à sua esquerda, você compra uma carta. Esquerda. O jogador à sua esquerda é Bira. Vem em mim, neguinho. Com você. Vou fazer o seguinte: vou atacar com esses dois em você, Bira. Os dois voam? Sim. É, ele tem bicho voando também. Vou parar o maior aí. Tem gracinha? Quando entra em jogo só, né? Só quando entra em jogo. Aquele bicho ele fica 3, não é? 3/2. Não, ele é 2/3. 2/3? Agora vamos fazer isso aqui. Dou mais um pra ele e desvira.
Pode jogar aquela parada lá. Mais uma. Mais um, mais dois, toque mortífero. Mortífero, entendeu? Tomei um, foi a 18. Aí você completa a quest, ah, compra uma carta. Compra uma carta. Aí segunda. Segunda principal, paga 3. Fazendo esse vampiro aqui. 3/2, faz nada. Nossa, oh, que máquina. Que máquina. Uma máquina. E passei. Muito, muito generosa, senhora Wizard. É. Achar aqui uma ilha. Bom, vamos lá, eu vou comprar aqui um. Uma paradinha dessa. Coloca uma permanente de custo 3 ou menos da mão do jogo. Nossa senhora! Pô, tu tá com sorte, hein? É. Mais ou menos, eu não queria isso, muito isso agora, não. Eu gostaria. Eu vou colocar aqui Bow of Lightning, né? +2/+2, iniciativa. E não pode me atacar. Já fui no meu bicho, então. 6/5 que ele tá agora, iniciativa. Nossa, gerou uma bomba. Combate. Eu vou bater com esse aqui em Shallow. E com o voador vem em seu mim. Tá. Eu falei aqui. Eu vou tomar. Tomei 2, né? Tá. Fui a 11 de vida. Deu um tesouro. E. Vou ganhar 2 xixi de tesouro. 2 tesourinhos. Falou, vai? Foi. Mas a arte do jogo tá muito bonita, mas você já viu aquela do encantamento azul e vermelho? Ah, tá. Aquilo ali parece um. Parece arte de quadrinho antigo, tipo dos anos 70. Pô, parece ter um. Daqueles robôs gigantes de Tokusatsu, só que troço muito antigo, tá ligado? Sei lá, não entendi muito bem aquilo não. Muito feio mesmo. Mas é uma floresta aqui. Isso aqui só dura até um turno. Eu vou explorar aqui. Isso aqui. Blade in Claw. Quest, a próxima vez que eu atacar com exatamente 2 criaturas, desviro, untap, desviro elas e elas ganham +2/+2 até o final do turno. Legal? É. Dá pra dar uma porrada em mim, hein? É. Quantas cartas tem na mão? 2. E você? Também. Cada um tem 2. Tá, vou fazer o seguinte. Esse bicho é 4/4. Vou bater com esse aqui em Bira e esse aqui em Shalo. Eu tenho que atacar com exatamente 2 criaturas. Então o Saprofita não vai atacar não. Então tá completando aqui. Eu estou ganhando +2/+2. Esse aqui tá 5/3. Esse aqui tá 5/4. Eu vou deixar passar. Eu tomei 5. Foi a 15 de vida. Bom, então, tá. Mas eu vou responder ainda o dano. Tá. Vou ganhar Doom Blade no seu. Nesse aqui? Tá. Tá, não vou tomar não. Eu vou dar indestrutível pra ele até o final do. Vou dar um Scry. Isso muda tudo. Fica aí. Tá, então você tomou 5 ou você tomou 5, né? Eu tomei 15. Você foi 13. Tá. Aí, na segunda principal, vou pagar 1, vou fazer isso aqui. É. Savage Stomp. Custa 2 a menos se eu der alvo num dinossauro que eu controlo. É, eu coloco o marcador +1/+1 nele e ele, depois ele luta com a criatura alvo que eu não controlo. Então, botei o marcador nele, ele tá 6. Vou lutar com esse bicho aqui. Eu tenho iniciativa. Não, mas é luta. Iniciativa não influencia nisso, não. Não. E ele tá indestrutível também. Tá. Até o final do turno. Deixa os olhos aqui. Deixa os olhos. Falei, vai! Vamos lá. Esse troço tá ficando difícil, hein? 3 aqui. Olha esse bicho aqui.
aqui, quando ele entra em jogo, o oponente ao perde um de vida, ganha um de vida. Ah, vai ficar, pô, pô, virou... Virou panelinha. Vou pagar um aqui, vou explorar esse aqui. E vou reivindicar esse aqui. Esse aqui... Broadside Assault. Causa 2 de dano em cada oponente. Eu vou a 11. Eu vou a 8. É, tá complicada a situação. Complicado. Esse bicho aí tá quanto? Esse bicho aqui tá 4 ou 2? Batendo aí, 4 ou 4? 4 ou 4? Sim. Ok. Tá dando uma visão, não dando mais uma. Ah, ainda tem essa merda aí. Aqui, cara. Tá bom. E vai, passei. Nesses momentos, um double block faz falta. Vamos lá. Estou precisando da ajuda do céu aqui. Pagar um aqui, ó. Explorar. Quest. Próxima vez que a criatura que eu controlo morrer, eu compro uma carta. É, você pode reivindicar aí o... Eu vou reivindicar. Vou reivindicar esse de 3 aqui. Combate. Vou atacar Shallow aqui. 1, 2, 3, voar. Que merda. Olha aqui. Show. Não, para não, tomei. 3. Boa. Fui a 13. E depois eu vou estourar um tesourinho aqui e vou fazer um Stormfleet Pyromancer. 3-2, raid, quando entra em jogo, se tiver feito raid, né, ele causa 2 de dano à criatura ou jogador alvo. Causa na criatura. 2? É, 2. Causa nesse carinha aí mesmo, você deixa ele bloquear. Vai lá. Floresta. Uma na mão, 2, né? Sim. Mas é aqui um Ancient Brotodonte. Ufa. Brotodonte é assim, estourando dois tesouros aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse troço aí é pra valer mesmo? Hã? 9/9, faz nada. Simples e mortal. É, faz nada que não sobrou. Simples e mortal, né? Não precisa fazer mais nada. Ele só precisa bater. A queda do Blade vai fazer falta. É bem difícil agora. Difícil explorar o continente. Cara, invocar uma besta. Você deixou de explorar o continente pra invocar um continente. É, eu não sei o que eu faço. Terreno. Um HC daqui. Acho que é a bomba desse deck, né? Porra! Fly 6/5. Gente da Necrópole. Isso aí. Toda vez que uma criatura que você controla causa dano de combate, é um jogador, coloca aquela mesma quantidade de marcadores nela. Mais um. Uma máquina! E voa. Tô batendo com ele. Você, Bito. Boa! Nada voa. Ela tá marcando. E vai, é isso aí. Esse bicho mal pode atrapalhar as coisas. Poxa, credo, cara. Tô mais perdido do que se é um tiroteio, velho. Eu vou pagar 3 e vou comprar o troço aqui. Vamos esperar pra ver se tem alguma coisa. No início da minha step eu faço uma ficha de tesouro. Não ajudou muito, poderia ser de Saprof. Isso é um site, né? É. Os sites eles ficam sob controle do cara e se alguém causar dano de combate, aí esse cara ele pode pegar o controle aí do site. Que bonito, site. Chamando porrada desses monstrinhos. Combate. Bater isso ali. Você não tem bloco voador. Né? 2. 2. Fui a 6 de vida. Aí, pra eu poder fazer isso aqui. Fazer o... Outro gato. Outro. Caralho. Eu tô jogando com um deck
Um deck Naya contra dois decks que voam. Vou achar um terreno e assim eu encerro a minha vez e vou fazer outro tesourinho de desencadeio do site. Já é. Agora eu preciso de uma ajuda de Deus também, só compro terreno. Vou explorar isso aqui. Throw Overboard, destrói a criatura alvo que eu não controlo. Interessante. Destrói isso aqui. Não tem nem o que pensar, né? Ai, ai. Agora vamos lá, você tem um bicho 4 e um bicho 2. Aquele lá voa. Mira tem 10 de vida. 10 de vida e many blocks. Te bati aí, Bira. Com os dois. 9/9 e 3/2 com Enrage. É. Vou bloquear o 3-2 aqui no meu 3-2. E o Gigantão no 4. Tá. Ah, me brisei a boquinha. Vou fazer esse aqui, ó. Dinosaur Stamped. As criaturas atacantes que eu controlo ganham mais 2, mais 0 até o final do turno e os dinossauros vão atropelar. Show. Então esse aqui vai pra 11, esse aqui vai pra 5. Então tem 16 aí. Atropelando. É... Você tem quanto aí de morri. Bloqueei 6. Tomou 10 então. Morreu. Esse bicho tomou dano, eu vou ganhar 2 de vida. Fui a 8. Esse bicho aqui morre também, né? O que você bloqueou ele era 3-2, né? Aham. Beleza. Ali vai. Aí você rouba o site, né? Ah, é verdade. Só que agora e no final do turno eu crio a ficha de tesouro. Ah, vou pagar um aqui e comprar esse bagulho aqui. E vou dedicar esse aqui. Olha o que vem no próximo turno. Too much you care. Breta de amostra aí pra caramba. É o meu próximo draw. Tá, o Charlotte tirou aqui o Too Much You Care, ele vai criar duas fichas de tesouro e um oponente à sua escolha, a escolha dele vai fazer uma ficha de tesouro também. Você, né? Sou um oponente. Ah, muito obrigado, você é muito gentil. Nossa. Pô, nem sabia que tinha um Goblin em salão. Acho que eu vou na próxima. Tem. Tem um aspecto de macaco. É igual de charquinho. Tô batendo aí, Dedão. Esse 4-4 eu bloqueio aqui. Tá. Esse 2-2 aí eu tô tomando que eu vou. Tá. O negócio foi a 6 de vida. Tá. Vai. Ai meu Deus. Dependendo do que aconteceu, eu tô morto. Mas eu tinha que fazer. Não tinha o que fazer. Terreno. Pera aí, não tem de 3 de custo pra explorar não, né? Não. O único de 3 tá reivindicado. Vou pegar esse aqui. Sails of Furled Quest. A próxima criatura que entrar em jogo sob seu controle entra em jogo com marcador mais um adicional. Ela ganha haste até o final do turno. Puta que pariu! Isso aqui vai ser um estouro, deixa eu mostrar aqui pra câmera. Isso aqui vai ser bom, hein? Jesus. Bom, vamos lá. A próxima criatura que vai entrar vai ser essa daqui, ó. Ai, triste. Raging Sword Tooth. 5/5 atropelar, quando entra em jogo, dá um de dano em cada outra criatura. Ele vai entrar com o marcador mais um e com ímpeto. Tá 6. Você tem alguma coisa na mão, né? Danado. Quero saber não. Toma aí, ó. Putão. Ah não, pera aí. Você tem um bicho 4. Não, não posso tomar. Não posso fazer. Não posso ser afobado, senão. Eu vou. Você tem 3 de vida. Tô batendo com 9/9. Tomei 9. Com 4 de vida. Não faço uma ficha de tesouro. Ah, esqueci de reivindicar aqui. E vai. É, vamos lá, só um milagre agora pra me salvar.
perto, eu acho. Falando 2. 3, 5, 6. Fazendo esse bicho aqui. 4, 4 voa. E eu viro. 3 vampiros. 3 vampiros. Desvirados que você controla, devolve ele no seu cemitério na sua mão. Na sua mão. É, tá bom. Porra, ainda voa essa porra. Caralho. Foda são esses bichos voando aí. Vou pegar aqui. 3 aqui. Vou pegar esse aqui. Eu vou reivindicar esse. Você. Não pode. Por quê? Porque tem um de 3. Ah, é, tem um de 3 emprestado. É. Onde é que tá isso aqui? Tá aqui, não, eu posso pegar ele, eu não posso reivindicar. Ah, tá. Então ele pegou um Savage Stirrings. Guarde até seu próximo turno. No início do combate, em cada no turno de cada jogador, o jogador pode escolher uma criatura. Até o final do turno, aquela criatura ganha mais 3 atropelar e não pode atacar você. É, não vai adiantar muita coisa agora, né? Eu posso, não posso escolher? Não, eu que escolho. É só o oponente? É o jogador. Não, pô. Mas você pode utilizar pra bater nele. É, você pode fazer, usar pra bater nele. É, então, posso fazer isso mas agora. Mas isso aqui só fica até o próximo turno dele. Então, mas eu posso atacar agora. Pode. Ah, agora pode. Tô escolhendo mais 3 pra ele aqui. Ele tá 5. Ele tá 5, 5 voar. E atropelar. Uhum. Tô batendo com ele. Não bato mais, não posso bloquear. Pagando um, dando mais um, mais um. Que merda. E desvirando ele. Ai, que merda. Não! Tá, acabou. Ninguém descobriu a Horácia, mas eu descobri. Eu não sabia que tava aqui. Eu só não revelei ela. Sabe por que eu sabia que tava aqui? Você leu muito rápido e voltou aqui. Ah, tá. Já sabia o que era, né? Eu falei assim, eu acho que é aquele dali porque ele já sabe o que é. Bom, então é isso. Acabamos aí com a nossa partida. E aí, pessoal, o que vocês acharam aí do desse novo elemento sendo integrado ao jogo aí? Essas pecinhas aí. O que vocês acharam? Essa experiência aqui, o que matou essa experiência mesmo foi a falta do quarto jogador. Deu pra notar que dá uma quebra no balanço do jogo. Lembrando que a gente já jogou outras vezes, né? Essa não é a primeira vez que a gente joga. A gente já jogou com o Commander também. E realmente funciona, né? Isso aqui, ao contrário do Arcane Minical Ballers, né? Que é completamente desbalanceado. O deck do Minical Ballers é muito mais forte, muito superior, assim, aos outros e tal. E realmente você tem que dar upgrade nos decks pra você não conseguir. Teve momentos que eu até falei pra vocês, gente, eu acho que eu consigo segurar vocês só com a minha mão. Eu não preciso dos esquemas, sabe? O Nicol Bolas é muito desequilibrado. Agora, esse Explorers of Ixalan é bem mais equilibrado. Assim, isso aqui, né? Essas pecinhas, né? Essa mecânica aí dessas tiles aí, ela é muito compatível também com outros formatos, como o Commander, né? Sim, a gente jogou sim. Também. E quem sabe role um vídeo aí mais pra frente aí da gente jogando o Commander. Tchau, o que você achou aí? Cara, eu gostei. E a falta do... Por exemplo, por que o Horashka também não foi descoberto? A falta de mais uma pessoa no jogo também atrapalha nisso. Que é menos um pra tirar um... Pra explorar. Ah, é verdade. Você viu que... Então, tipo assim, o jogo fica um pouco mais lento em questão daqui e um pouco mais rápido em questão de finalizar o jogo. É, o Sorin tava com 9 de vida no terceiro turno. Isso, sei porque, lá, tipo assim, alguma coisa assim. Por exemplo, eu achei. Por que eu não explorei muito? Porque, tipo assim, a minha mão veio base de 1 a 3, entendeu? Uh-huh. Então eu falei, eu preferi, eu tenho 2 pra matar. Preferi encher a mesa e e correr no dano. Uh-huh. E depois, quando eu ia ficar sem mão, eu vou explorar. Vou usar a exploração como um grau. Não tenho mão, vou usar ali. Mas o fato de ter menos um ajudou nisso também. Se tem mais um cara, aí já era mais um pra se preocupar. Era mais um invadindo pra Horácio. E querendo ter menos peças de jogo. Isso, tal. E querendo ou não, Horácio tem uma rotatividade maior, né? Tipo assim, no comando, ele já... A gente jogou no comando e pegaram. Tipo assim, no comando, ele já... Já desequilibrou de uma certa maneira por causa do draw. O dano não desequilibra. Como a gente não usou, vale lembrar, né? O pessoal que não sabe, a peça da Horácica, né? É um site, né? Então ela fica com o jogador e até que ele receba dano de combate de outro jogador, ela fica com ele, né? Indefinidamente. E o que, que ela faz? Quando ela é revelada ou quando você toma ela de algum jogador, você compra 2 cartas, né? E no início da sua manutenção, você compra 2 cartas,
e causa 3 de dano em cada oponente. Ela é a melhor peça, acho, do jogo, né? Assim, sim. É, pelo menos pra jogando com decks de 60 cartas e 20 de vida, ela realmente dá 3 de dano em cada oponente. Isso já no late game, né? Porque você só vai encontrar ela no late game. É, né? Porque se você parar pra pensar, a gente só chegou... fechar o caixão mesmo, né? A gente nem chegou no 6 pra abrir, mas tipo assim, chegou no 6 sem poder explorar o 6 ainda. E o nego já tava com 6, 3 de vida. As peças de 6, né? Entendeu? Então, tipo assim... Já mataria um. Então já fica aí essa ressalva, né? Como a gente só fez um gameplay com 3 pessoas aqui, não deu pra gente explorar o máximo potencial dessa variante de jogo. Mas já fica aqui, né, registrado que quando houverem 4 jogadores, fica melhor, né? Inclusive, acho que dá até pra jogar com mais de 4, né? A gente jogou e assim. É, a gente funciona. Jogou no comando e funciona. Funcionou. Jogamos com 5. A gente jogou com 5 e funcionou. Mas então é isso aí. É, acho que ficou pra fazer um vídeo legal. E se você gostou, deixa o like aí, né? Deixa a sua opinião nos comentários do que você achou aí do nosso gameplay. Se você quer mais, né? Quem sabe a gente faça aí com o Commander e tal. Vai depender do feedback que esse vídeo tiver. E é isso aí. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu! Cara, esse deck aqui não é tão ruim porque tem muita criatura que voa. Eu não achei esse deck aqui ruimzinho também, não. Assim, dá pra melhorar, claro. Mano, isso aqui é uma máquina. Assim, pra jogar, assim... Eu acho que eu vou botar isso aqui no deck do Markov. Já eu... Não sei. Não tá tão ruim também, não, o deck. Ah, assim, entre eles, pra tá equipado... Tá tem até a global aqui. Eu achei que esse deck aí ia ser ruim pra caraca. De vampiro. Nem... Foi legal.